Dessa vida que arrombou a porta. Não é só mais A e B. Tô chegando até um D. Me explica como faz pra ler por trás de tudo que predica. Seu vocabulário que eu ainda não decifrei. Tô vivendo o intensivo de você. E é quase impossível não acontecer outro. Engano, desengano, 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 engano, desengano. Comunica é só dizer. Forma, nova forma dessa vida que arrombou a porta. E o seu vocabulário que eu ainda não decifrei. Tô vivendo o intensivo de você. E é quase impossível não acontecer. Okay, cute. This is nice.